Meio que, na real, acho que rap é um negócio, uma libertação. E eu era um moleque que me sentia muito prendido em alguns aspectos. Eu acho que isso aí me deu liberdade para expressar o que eu sentia. E o que me inspirou mesmo foi ver os próprios moleques que eu colava começar a fazer rap também, colar comigo e nós tudo um aprendendo com o outro. Isso me inspirou bastante. Esse MC vai sair no Black Bang, a família quer um gol. Então vem. Fazendo aquela rima de puta na veia cru, tá? Sabe, eu tô fazendo rap no tabu, tá? Tô fazendo aquele rap que na sua mente entra coisas que ela não vai aguentar. Não mando nada, já chego aqui na moral. Era pra ser o seu treinamento, mas hoje é seu funeral. Porque chegou aqui e não foi mal. Então chega na roda e manda um freestyle que é legal. Por isso eu mostro que aqui tem infelícia. Meu funeral eu vou morrer, cê não vai fazer a história que eu fiz. Aê, eu tô fazendo aqui a realidade. Ó, sabe que eu mando sinceridade. Eu não vou fazer o que cê fez, mas cê é o pior. Comecei esse ano, ano que vem eu faço bem melhor. Pra você entender, meu mano, esse que é o argumento. Pra me fazer história, é só questão de tempo. Mas você não entendeu o que eu tô falando. Enquanto eu tô rimando, eu tô fazendo história. História cê tá contando. É isso que nós faz, molecote. Não passa trote, então faz tudo pinote. Claro que eu vou contar a história na parada. Que eu vou fazer um livro pra inspirar os menor da minha quebrada. É isso que é história, ritmo e conteúdo. Que chegou na batalha de rima, mas não tem estudo. Ó, vários ela não tem estudo, eu falo aqui. Sabe, mano, mostrando o meu QI. Eu falo hip hop de verdade, mas o que eu aprendi com a minha vivência, não aprendi em nenhuma universidade. Não aprendeu em universidade, que eu já chego aqui mostrando a minha realidade. Porque sinceramente nós chego aqui e não marola, que as ruas hoje enchinam mais que a escola. Mano, fala aí, parceria. Fala pra nós. O bagulho tá como? Os moleque é foda, fi. Eu quero ver. Sangue! Fez história assim, mas já junto até esses arquivos. Então é hoje mesmo, mano, que eu queimo seu livro. Não vai ficar história nenhuma pra tu contar. Que nesse momento, mano, eu tô pronto pra te matar. Quando eu falo de história, cê não é sequela. É história na rua, história nas favelas. História nas quebradas que não são contadas, eu vou te falar. Por isso que cê tem muito pra acrescentar. Eu tenho muito pra acrescentar, como eu disse. E sinceramente, a sua rima até me deixa triste. Porque sinceramente, o argumento é que cê não manda nada com nada. Não acrescento movimento. É isso que eu faço, hip hop vagabundo. E daí nem Jesus agradou todo mundo. Por isso eu tô fazendo, eu vou rimar assim. Ó, eu me contento com Adilson. Adilson, tu falou de Jesus, irmão. Que eu já chego aqui levando a concepção. Porque sinceramente, nós chegamos aqui nas rimas até e não no aluga. Mas tu é tapete o Judas. Não sou Judas não, na situação, né, mano? Cê sabe que eu tô assimilando. Cê sabe que eu sigo na situação. Às vezes o Judas é o que cê chama de mão e aperta sua mão. Ai, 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 ai. Enquanto hip hop tá pulsando em tudo que eu faço, mano. Sabe, esse é meu espaço, tô assimilando. É aquilo de verdade na disciplina, ó. O rap me salvou, dane-se sua doutrina. O rap te salvou sem caô. E sinceramente eu faço isso aqui por amor. Porque cê não entende, pega a visão de verdade. O rap me salva todo dia da depressão e ansiedade. Eu também faço por amor, sabe, mano, no free. Sobrevivendo entre o amor e o ódio, igual de Nadir. Eu tô fazendo rap na parada e eu vou te matar, né, de Nadir, então é de nada. É de Nadir, já chego no free. Cê chegou aqui e não mandou nada. Então é melhor cê desistir. Que cê não manda uma rima boa. Pelo visto, tá ligado, meu irmão. Cê tá na batalha à toa. Eu vou te dar um papo aqui sem caô. Pra quem acredita no sonho, desistindo tá na escolha de um sonhador. Eu tô fazendo rap, mano, eu acredito nisso. Por isso que eu falo que é meu compromisso.
sou sonhador, mano, olha onde eu cheguei. Não desisto nunca, por isso que várias vezes caí no chão e levantei. É isso, meu mano, cê tá ligado, pode cá. Porque já é normal na minha vida cair e levantar. Isso é normal pra quem aprende a levantar. Tô fazendo hip hop que eu vou te falar. Aí, né, mano, você sabe, a rima é macabra. Aí, sem mancada, era ele que terminava. Queria mandar um salve pra todas as batalhas aí, ó. Todo mundo que tá correndo atrás aí do seu sonho aí, ó. Não desiste não, que aí é difícil pra caralho. Todo mundo sabe que é correria, mano. Nada é fácil, mas vamos correr atrás. Salve todas as batalhas, todos os artistas de rua aí, todos os poetas, todo mundo que tá aí nesse corre. Vamos que vamos. A luta não para. Fé. Fé.